Você sabe como é que faz concreto vassourado? Vou mostrar pra você. Aqui a gente fez o concreto, agora eu vou mostrar como é que o seu concreto vai ficar bonito. Como é que ele vai ficar bonito e seguro. Dá um foco ali, mano, ó. E aí você vai perceber com muita facilidade o quanto é simples fazer o serviço. Fica muito bonito, você vai fazer bem rápido e não é nada difícil. Procura passar a vassoura sempre na mesma posição, de preferência no sentido contrário do caminhar das pessoas, dos pedestres, que ajuda a melhorar a segurança das pessoas que estão passando pela rampa, no caso. Não estou preocupado com o acabamento desse lado aqui, por um motivo muito simples. Aqui vai uma muretinha de 3 fileiras de bloco. É isso aí, galera. Agora vou pegar o meu rodo e com o meu rodo eu vou terminar de fazer espalhamento aqui. Valeu? Que Deus te abençoe e até a próxima. Segue, compartilha, comenta, curte e um beijo no coração.